paz, trazendo alegria, transmitindo amor através da sintonia. É uma só fé, em um só coração, nessa sintonia vamos dar as mãos. Rádio Shaddai FM, Rádio Shaddai FM, a rádio do coração de Deus. Rádio Shaddai, Rádio Shaddai FM. Bom dia, Fortaleza. Bom dia, Ceará, Brasil. Ela está entrando no ar, uma edição especial, não é? Piloto do programa Momento do Louvor Cearense. Esse programa já existia na El Shaddai FM e nós estamos trazendo ele agora para a Web Rádio, não é? E cantores nossos, não é? Celeiro de Jesus, pessoas que louvam, glorificam, exaltam o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, não é? Portanto, queremos prestar essa homenagem aos nossos cantores, aos nossos louvadores, porque é uma homenagem merecida. Muito devo a eles por tudo que têm feito, pela sinceridade que têm tido nos seus corações para com a minha pessoa, né? E por isso eu estou fazendo esse trabalho novamente, agora através da internet, através do nosso Facebook, através do nosso YouTube. Você pode nos acompanhar com o programa Momento do Louvor Cearense, aqui na sua El Shaddai Web Fortaleza. Bom dia especial para todo o Brasil. Que Deus abençoe a todos vocês, né? Já quero agradecer a gentileza que você está me concedendo de eu adentrar o teu lar, através do teu notebook, do teu celular, da tua Smart TV. Não importa, o importante é que estamos juntos. E a palavra do Senhor em Isaías, capítulo 13, versículo número 15, diz: tudo que for achado será transpassado, e todo que for transpassado cairá a espada. Eu vou repetir. Isaías 13, 15. Tudo que for achado será transpassado, e todo que for transpassado cairá a espada. É a palavra inicial do programa de hoje, Momento do Louvor Cearense. A luta é grande, porque é se entregar. Se o que tu não podes fazer, Jesus por ti fará. Confia tão somente nele, e os teus desejos ele então ouvirá.
irmão, confia na vitória. Pois é, vamos confiar na vitória, 9:06 em Fortaleza. E vamos começar louvando, glorificando, exaltando o nome desse que é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Vamos trazer só cantores da terra, só cantores cearense. Já são 9:06 em Fortaleza. Vem lá, Geni Pacheco, com seu varão de guerra, abrindo o programa de hoje. Cadê as palmas? Cadê? É! Maravilha! Meu Deus! É! Agora! Tá bonito, vai! Obrigado, Senhor! O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. Você que ora sempre de joelho e se humilha tanto a Jeová, não desanime que a sua bênção, o anjo já desceu pra te entregar. Pode contar os dias, meu irmão, e quem mandou foi o Rei Jeová. O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. Daniel orava com perseverança, pedindo uma bênção ao Senhor, me agradeceu trazendo a resposta, mas no caminho Miguel guerreou. 21 dias Daniel orou, mas a sua bênção o anjo entregou. O varão de guerra já guerreou, aleluia, nós. O varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. De guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. Ele exorou com fé e segurança perante os profetas de Baal. O holocausto ofereceu a Deus para o Senhor destruir todo o mal. Do céu desceu o fogo do Senhor e o profeta Elias foi o mais que vencedor. O varão de guerra já guerreou, cante, né, Caís? O varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. O varão de guerra já guerreou, o varão de guerra já pelejou, o varão de guerra aqui chegou, a sua vitória já conquistou. Só quem acredita levanta a mão. Muito obrigada, gente! Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Obrigada, gente! Que Deus abençoe vocês! Glória! Aleluia! Amém, Jesus! Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transbordar. Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transbordar. Se tem vasos
famoso na igreja, Deus quer te fazer encher, mas tem que tirar a tampa pro azeite então descer. Pois é, vamos que vamos com o programa Momento do Louvor Cearense, que através da sua Eljanai Web fortaleza, trazendo o melhor do louvor para você. Nesse domingo abençoado por Deus, que Deus abençoe rica e poderosamente a sua vida. Que Deus te dê em dobro tudo aquilo que tu me deseja, tá bom? Deus abençoe a tua vida rica e poderosamente. Vamos em frente, vamos trazer mais louvores. Olha o azeite que desce. Para o vaso ser usado e cheio de poder, tem que estar na posição pro azeite então descer. Vaso mudo não recebe, tem que dar glória a Jesus para ver glória subir e o fogo descer aqui. Vamos em frente com o programa Luz do Evangelho. A pastora Serli diz: bom dia, a paz do Senhor Jesus. Meu amigo pastor Eduardo Campos, este é o dia que fez o Senhor, regozijemos-nos e alegremos-nos nele. Que Deus continue te abençoando sempre. Obrigado, viu, pastora? Deus abençoe também a sua vida, tá? Seja ricamente abençoada por Deus, segundo a vontade dele. Vamos em frente com o programa Momento do Louvor Cearense. Vamos ter mais louvor aqui para a honra e glória do Senhor Jesus, né? É, estamos iniciando. Não importa a quantidade de pessoas que estão chegando, importa que o louvor está chegando. Sem sapato, com sapato, short e santo, no programa Momento do Louvor Cearense. Uma certa irmã foi fazer uma visita em uma certa igreja, o nome eu não vou dizer. Abriu a boca, começou a dar glória a Deus, aleluia, manda mais, Jesus, eu quero teu poder. A irmãzinha era muito pobrezinha, só tinha uma sandália e um vestido de chita. Assentada no banco lá no canto, cheia do Espírito Santo, era a irmã mais bonita. Assentada no banco lá no canto, cheia do Espírito Santo, era a irmã mais bonita. E o pastor mandou chamar a irmã, conversou com ela na secretaria e disse assim: tenha mais educação, por favor, deixe dessa gritaria. Ó, minha irmã, se a senhora prometer ficar calada, se comportar com um jeito mais pacato, se não fizer barulho, entra o povo, lhe dou um vestido novo e lhe dou um par de sapato. Se não fizer barulho, entra o povo, lhe dou um vestido novo e lhe dou um par de sapato. É, mas a história não acaba por aí, veja só o que aconteceu. A irmãzinha então voltou pra casa, um pouco emocionada e ferido o coração. Dobrou o joelho para falar com Jesus, passou a noite orando e pedindo mais unção. No outro dia ela foi para a igreja e sem esperar começou a derramar pranto. Mesmo na hora que o pastor tava pregando, a irmã foi batizada com o Espírito Santo. Enquanto ela tava cheia do poder, olhou pra multidão e começou a dizer: com sapato ou sem sapato, aleluia, com sapato ou sem sapato, glória a Deus, ninguém vai poder calar a minha boca, foi Jesus que me encheu. Com sapato ou sem sapato, aleluia, com sapato ou sem sapato, glória a Deus, ninguém vai poder calar a minha boca, foi Jesus que me encheu. Bom dia, um dia especial para você que está ligado na El Shaddai Web. Confio nele, confio nele, e não abro mão.
poderoso, confio nele e não abro mão. Uso o navio que desceu gigante com a funda na mão. Veja a vitória que teve seu povo lá no Mar Vermelho. Pois é, confia nele, ele é o único que merece a nossa confiança total, né? Então vamos que vamos com o programa Luz do Evangelho. Alô, Carlos de Oliveira, bom dia, irmão. Chegando da batalha, né? O Carlinhos trabalha à noite, provavelmente tá acabando de chegar em casa, vai tomar aquele banho, aquele café bem quentinho, né, Carlinhos? E vai dar aquela cochilada gostosa, né? Para dar continuidade ao domingo. Alô, meu querido Naldo Barros, meu eterno técnico, que sempre me ajudou, né, o Chá da FM. Sempre continua nos ajudando quando necessitamos dele. Obrigado, Naldinho. Uma amizade sincera é a melhor coisa do mundo, né? Eu quero mandar um abraço especial também para o Felipe Almeida. Obrigado, Felipe Almeida. Bom, nós estamos retransmitindo de novo a nossa programação através do aplicativo, porque ontem o Felipe regularizou a situação do aplicativo da El Shaddai. Nós estávamos fazendo um programa direto? Sim, mas não as lives. As lives agora também estão sendo retransmitidas através do aplicativo da Rádio El Shaddai Web Fortaleza. Uma porta aberta para evangelizar. A serviço do Rei Jesus, 24 horas, no ar, aqui comigo, esse amigo de vocês, Eduardo Campos. Conosco está, confia a igreja no Deus da promessa, que a vitória é certa. Ele é o mesmo que ontem e hoje, e sempre será. Pergunto a ti, agora irmão, se existe alguma coisa impossível para Deus. Nada é impossível para Deus. Asas do Prazer, banda El Shaddai, banda cearense, coisa nossa. Júnior Tomás, Berg Tomás e Companhia Limitada no programa Luz do Evangelho. Coisa linda, presta atenção. Conquistando você. Queria tanto pegar tua mão e ouvir a tua voz suave, deitar em teu colo desse sonho acordar e poder te abraçar. E flutuar nas asas do prazer, gritar bem alto, amor e paz, só se encontra com Deus, com Deus, e assim viver feliz com thank you.
Maranhão. O porteiro era o Neguinho, porém cheio da unção. E quem passava na frente era assim a sua saudação. Eita, esse aí é o Neno Gaguinho, né? Tá lá na Praia das Fontes. Vou falar em Praia das Fontes, quem tá lá também, né? Gozando um bom final de semana juntamente com a família, é a cantora Beth Miranda, né? Ela tá lá em Beberibe, na Praia das Fontes. Abração aí pra cantora Beth, pra seu esposo, pra toda a sua família, aí na Praia das Fontes, em Beberibe. Alô, Neno! Cadê você, meu filho? Apareça aqui em Fortaleza. Tô precisando tanto falar contigo, nem imagina, viu? Mas vamos que vamos. Nós ouvimos aí Asas do Prazer com a banda El Shaddai. A banda El Shaddai, como eu já falei, né? Coisa nossa, né? Os meus queridos irmãos em Cristo, Júnior Tomás, Berg Tomás e Companhia Limitada. Mas vamos em frente com o programa Momento do Louvor Cearense, né? Notei que eu fiz a vinheta do louvor, mas ficou bem baixinha. Tem que melhorar, Eduardo, tem que dar uma caprichada, né? Você sabe fazer melhor, eu sei, graças a Deus, né? Olha, eu recebi aqui um WhatsApp da minha prima Marlene. Eu quero agradecer a ela, viu, Marlene? Deus abençoe a tua vida. Ela diz assim: bom dia, inicie seu dia agradecendo a Deus pela tua vida e pela tua família. Não se deixe abater pelos problemas, caminhe confiante, com a cabeça erguida. Com a única certeza, o seu dia vai ser de bênção e vitórias, pois foi o Senhor quem o preparou. Obrigado, prima. Deus abençoe a tua vida, viu? Rica e poderosamente. Entra aqui que aqui que é bom, entra aqui que aqui que é bom, Jesus Cristo que te dá vitória e Cristo que te dá salvação. Pra fazer a obra de Deus, não é pra qualquer um não, é preciso ser crente, temente e também ter muita unção. Pois é, o programa que nós estamos apresentando, Momento do Louvor Cearense, nós vamos tornar ele misto, né? Vamos trazer MP3, vamos trazer vídeos, né? Porque, infelizmente, alguns cantores ainda não têm o trabalho feito em vídeo ou em clipe, né? Mas nós não vamos deixar de prestigiar esses cantores. Mas é de jeito nenhum, viu? Povo meu, povo nosso, que tá junto comigo, tá junto comigo. Pedrinho Alves é quem vem agora louvar e exaltar o nome do Senhor Jesus. Louva Pedro! Eu vivia uma vida errada, uma vida suja, sem controle e sem moral. Uma vida de cão. Eu achava que era feliz na vida que vivia. Na verdade eu não sabia que era pura ilusão. Até que um dia Jesus tocou meu coração, me abriu o entendimento e curou minha visão. Eu vi que o mundo não tem nada de valor, pois Jesus me deu amor, me estendeu a sua mão. Jesus é bom, Jesus é fantástico. O mundo não entende, chama a gente de fanático. Jesus é bom, Jesus é fiel. Não estou ligando, quero ir voando para o céu. Vida suja, uma vida errada, sem controle, sem moral, uma vida de cão. Não aceite, não se acostume, não se entregue à lama. Saiba que Jesus te ama e quer te dar a salvação. Chegou a hora de abrir teu coração, pois Jesus está presente, ele vai te dar a mão.
Você vai ver que o mundo não te dá valor quando receber o amor de Jesus no coração. Jesus é bom, Jesus é fantástico. O mundo não entende, chama a gente de fanático. Jesus é bom, Jesus é fiel. Não estou ligando, quero ir voando para o céu. Jesus é bom, Jesus é fantástico. O mundo não entende, chama a gente de fanático. Jesus é bom, Jesus é fiel. Não estou ligando, quero ir voando para o céu. Jesus é bom, Jesus é fantástico, né, Pedrinho Alves? Você tem razão, meu filho. O Labaçu e o Berra. Graça Ramalho. Meu Deus, que coisa linda, né? Graça Ramalho louvando, exaltando o nome do Senhor. Olha, esse povo tão lindo que eu estou colocando hoje aqui no início do programa Momentos do Louvor Cearense, fizeram parte da El Shaddai FM, estiveram comigo ali naquela batalha, naquela luta travada. Graças a Deus, olha, gente, é uma história longa, né? Daria até para escrever um livro, Eduardo? Daria sim, né? Mas eu acho que não há necessidade. É bom que a gente tenha na memória, guardado na memória, os bons momentos que passamos ali na El Shaddai FM. Momentos também de muitas dificuldades, de muita luta, mas momento de vitória, tá bom? Tá certo? Eu quero desejar um bom dia para minha mana Carmen Campos. Que Deus abençoe a tua vida, Carmen. E o Aguiar também, né? Deus determine vitória, né? Mandar um abraço especial para minha prima, jornalista Daniele. Abração, Daniele Campos. Deus abençoe tua vida, filha. Titio te ama, viu, filha? E pra, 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 não diminui nem também possa aumentar. Veja aí, não. Olha, 9 horas 30 minutinhos na capital cearense, 9h30. 9 horas 9h30, como a gente diz aqui em Fortaleza, né? E nós vamos em frente com o programa Luz do Evangelho, trazendo mais louvores para você que está ligado comigo. Não repara, veja em quanto eu dou uma piscada de olho. Olha, eu já tive problemas por causa disso, viu? Ninguém pode piscar olho não, viu? Mas eu já tive problemas por causa disso. É, uma determinada ocasião, eu estava dando um curso de evangelismo numa determinada igreja, né? E uma irmã depois foi se queixar ao pastor que eu estava piscando olho para ela. E na outra aula eu pedi desculpa à turma e até falei, eu digo, ó, eu não sou gay não, viu, para os irmãos, porque eu tenho esse hábito, né? Fazia tempo que eu não fazia isso, mas de repente volta a fazer o quê, né? Que seja feita a vontade de Deus na minha e na tua vida. Você que tá ligado comigo, você que tá acompanhando o programa Luz do Evangelho, beijo no coração. Não é Luz do Evangelho não, Eduardo, é Momentos do Louvor Cearense, é verdade. Porque a gente às vezes se confunde, né? Afinal, de segunda a sexta, nós estamos com luz aqui, para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, né? Mas vamos em frente, eu estou aguardando o trabalho do Tomé Dias, ele também vai mandar o trabalho dele para mim, para que a gente possa rodar aqui nessa programação, abençoar a vida do meu querido Tomé Dias. Mas enquanto Tomé não chega, né, nós vamos continuar exaltando e glorificando o nome do Deus vivo. Tem azeite? Pastora Patrícia Santos, aqui no programa Luz do Evangelho. Abração, pastora Patrícia. Louva ela. Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transbordar. Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transportar. Se tem vaso na igreja, Deus quer te fazer encher. Mas tem que tirar a tampa pro azeite então descer. Vaso fechado nunca enche e de azeite não transporta. Mas se quer receber, irmão, seja cheio aí agora. Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar.
Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transportar. Olha o azeite que desce, hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transportar. Para o vaso ser usado e cheio de poder, tem que estar na posição pro azeite então descer. Vaso mudo não recebe, tem que dar glória a Jesus para ver glória subir e o fogo descer aqui. Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transbordar. Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transbordar. Eu sou Deus, eu sou quem faço, desço com a lança e desfaço o laço. Sou mistério, sou poder, dou vitória pra quem quer receber. Sou azeite, sou unção, está descendo dentro da congregação. Sou milagre, sou a cura, e pra quem quer receber. O azeite vai descer. Olha o azeite que desce, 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 que desce. O azeite já desceu. Olha o azeite que desce, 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 que desce. Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transbordar. Olha o azeite que desce hoje aqui neste lugar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transbordar. Muitos vasos vão ser cheios, de poder vão transbordar. Rádio Elcha da Web Fortaleza, indo mais longe pra chegar mais perto de você. Eita coisa boa, deixar o mundo pra ganhar uma coroa. É desse jeito, vamos que vamos. 9 horas 35 minutinhos na capital cearense, na terra de José de Alencar, na terra do Eduardo Campos também, né? Mas vamos em frente, mandando um abraço muito especial para Neves, para Luzirene, para o Davi, esposo da Luzirene, povo querido e amado, nos congregamos juntos ali na Assembleia de Deus Renovação do Brasil, né? Um abraço especial para vocês, desse seu amigo Eduardo Campos. Tamo juntos. Meu querido pastor Ribamar Teixeira. Bom dia, Ribamar. A paz do Senhor Jesus Cristo. Que Deus abençoe. Quero mandar um abraço para a cantora Marta Menezes, Liduína Moraes. Deixa eu ver mais. Tem mais gente querida e amada aqui? Tem. A Lidu tá com louvor belíssimo. Daqui a pouco eu vou colocar. Mas eu quero mandar um abraço também para o Merinda Alves. Né? Mandar para a Eliane Ximendes. Tá tudo aí na telinha junto comigo, né? Para a nossa querida cantora Beth Miranda também, lá na Praia das Fontes, gozando esse domingo abençoado por Deus. Deus abençoe a tua vida, Beth, você e toda a sua família. E vamos em frente com o programa Momento do Louvor Cearense, estreando na web, que já existia na FM, e é desse jeito. Tchau, mundo ruim! Namorada, Jesus preparou pra mim. Isso aqui é pra quem quer. Se você crê que hoje vai descer vitória, erga as mãos e dê um glória para o Deus de Israel. E as promessas do Senhor vão ser cumpridas, e a bênção pra tua vida hoje vai descer do céu. Ah, não tenha dúvida que vai ser desse jeito, vai ser dessa maneira. As bênçãos vão descer aí na teu lar, no teu trabalho, onde você estiver. Receba, em nome de Jesus. Deus quer te abençoar, Deus quer transformar a tua vida, Deus quer fazer de você uma nova criatura, tá bom? Pois é, eu creio no poder de Deus, né? Graças a Deus, nós estamos aqui, eu estou assistindo, que coisa maravilhosa, né?
E aí eu coloquei o meu YouTube, viu, gente? Se você quiser dar uma força lá, né? Não é obrigado, não. Mas se quiser dar uma passada lá, né? Dar uma curtida e tal. Nós estamos também apresentando o programa através do YouTube. Você que está no nosso link aí, acompanhando pelo celular. Bom dia, a paz do Senhor Jesus. Um abração desse seu amigo Eduardo Campos. Vamos louvar, vamos glorificar, vamos exaltar. Vamos trazer a Beth Miranda. É só esperar. Aguarda um pouquinho. Aguarda um pouquinho que Deus quer te abençoar. Eu creio nisso, você verá a glória de Deus. Beth Miranda, é só esperar. A rádio que está à frente do seu tempo. Irmão, se a tua luta é grande, por que se entregar? Que tu não podes fazer, Jesus por ti fará. Confia tão somente nele, e os teus desejos ele então ouvirá. Irmão, confia na vitória que o Rei da Glória tem pra te entregar. Vai chegar tua vitória, Jesus vai te dar. Tudo é no tempo dele, é somente esperar. Vai chegar tua vitória, Jesus vai te dar. Tudo é no tempo dele, é somente esperar. Conquistando você com som e qualidade aqui. Na minha, na sua, na nossa El Shaddai. Publicando este amigo de vocês, é o Irmão, fica firme na rocha para conquistar. Jesus garante a vitória, podes descansar. Confia tão somente nele, e os teus desejos ele então ouvirá. Irmão, confia na vitória que o Rei da Glória tem pra te entregar. É só confiar. Vai chegar tua vitória, Jesus vai te dar. Tudo é no tempo dele, somente espera. Vai chegar tua vitória, Jesus vai te dar. Tudo é no tempo dele, é somente esperar. Vai chegar tua vitória, Jesus vai te dar. Tempo dele, é somente esperar. Vai chegar tua vitória, Jesus vai te dar. Tudo é no tempo dele, é somente esperar. Tudo é no tempo dele, é somente esperar. Tudo é no tempo dele, é somente esperar.
querem ter. Você já conhece o pai, mas tem 10 tias que tu deves conhecer. Tia Queta, tia Pedra e tia Nima, e a vitória já chegou para você. Comigo assim, ó. Você já conhece o pai, mas tem 3 tias que tu deves conhecer. Tia Queta, tia Lenda, tia Mima, e a vitória já chegou para você. E a primeira tia Queta, se alguém encontrar, disse levantar. Menino, eu já tô bem quietinho. Jesus é bom e é maravilhoso. Quem chegou aqui foi o Francisco Coelho, meu querido Neno, lá na Praia das Fontes, em Beberibe. Ele diz: bom dia, povo de Deus, pastor, estou no Mercadinho Cartacho, ligado com o Arthur. Alô, Arthur, bom dia, paz do Senhor Jesus. Eu vou trazer agora um louvor, gente, em memória, né, de um grande amigo meu, que infelizmente foi vítima da Covid no ano de 2020. Né? Uma pessoa jovem, atlética, mas infelizmente chegou o dia, né? Como eu costumo dizer, tem que desocupar o lugar na terra. Um dia tudo isso vai acontecer com todos nós. Eu estou me referindo ao meu grande amigo, não porque ele morreu, porque sempre foi meu amigo, Adriano Guedes. Processo do Vaso, grande perda que nós tivemos no louvor cearense. Mas está aí a sua voz, perpetuada, para a honra, glória e exaltação do Senhor Jesus. Ele está querendo ser pastor. Comunicando este amigo de vocês, né? Ser profeta, famado e cantor. Quer ser um conhecido missionário. Quer ser tudo, porém não quer ser vaso. Quer ser um crente cheio da unção. Quer pregar até fora da nação. Diz a Deus que quer receber renovo, mas não desce pra ser um vaso novo. Para ser vaso, ele tem que descer a casa do oleiro, tem que ser quebrado, moído e passar pela água para amolecer. Depois de feito o vaso, é exposto ao sol pra secar. Após vai ao forno pro fogo queimar, depois é lapidado para Deus usar. Para ser vaso, ele tem que descer a casa do oleiro, tem que ser quebrado, moído e passar pela água para amolecer. Depois de feito o vaso, é exposto ao sol pra secar. Após vai ao forno pro fogo queimar, depois é lapidado para Deus usar. Comunicando este amigo de vocês, Eduardo Campos. Ele está querendo ser pastor. Ser profeta, formado e cantor. Quer ser um conhecido missionário. Quer ser tudo, porém não quer ser vaso. Quer ser um peixe cheio, cheio da unção. Quer pregar até fora da nação. Diz a Deus que quer receber renovo,
mas não desce pra ser um vaso novo. Para ser vaso, ele tem que descer a casa do oleiro, tem que ser quebrado, moído e passar pela água para amolecer. Depois de feito, faça exposto ao sol pra secar. Após vai ao forno pro fogo queimar, depois é lapidado para Deus usar. Para ser vaso, ele tem que descer a casa do oleiro, tem que ser quebrado, moído e passar pela água para amolecer. Depois de feito, faça exposto ao sol pra secar. Após vai ao forno pro fogo queimar, depois é lapidado para Deus usar. Ai, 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 ui, ui, ai, ai, ai. Este é o gemendo vaso, depois que o oleiro começa a provar. Ai, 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 ui, ui, ai, ai, ai. Depois de ser aprovado, o vaso estará pronto para Deus usar. Ai, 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 ui, ai, ai, ai. Este é o gemendo vaso, depois que o oleiro começa a provar. Ai, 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 ui, ai, ai, ai. Depois de ser aprovado, o vaso estará pronto para Deus usar. Bom dia, um dia especial para você que está ligado na El Shaddai Web. Deus não vai pedir licença para resolver o teu problema. Eu tô é crendo, né? Olha, o Neno fala com muita propriedade. Com certeza, homem de Deus, Adriano Guedes. Eu quero dedicar esse louvor a Márcia Guedes, a sua viúva, né? Todos seus filhos também. E, Neno, é algo assim que deixa a gente sem acreditar, né? Uma pessoa cheia de vida que estava sempre conosco ali na El Shaddai. É, nos louvorzão da El Shaddai, nos acompanhando para onde nós íamos e onde trazíamos eventos com louvores. Eu sempre gostei de levar os cantores para fazer eventos, né? E o Adriano sempre estava conosco. Mas faz parte da vida essa viagem, todos nós um dia iremos fazer. E infelizmente chegou o dia do nosso querido Adriano Guedes. Tenho certeza que ele está melhor do que nós nesse momento. Tenho certeza absoluta, né? Mas que fique aqui registrado, né, o carinho e o amor que sempre tivemos por este homem de Deus. Não porque ele partiu. Porque tem gente que quando morre, quando alguém morre, bicho, é a pior pessoa do mundo. Eu estou falando com sinceridade e quem conhece o Adriano, quem conhece o trabalho, meu trabalho no rádio, sabe que eu estou sendo sincero. Eu não estou aqui jogando lantejola em ninguém. Eu não sou homem para isso, graças a Deus. Graças a Deus, eu não preciso disso para aparecer, né? Deus já me deu tudo aquilo que eu pretendia na minha vida. O que vier agora, daqui para frente, é lucro, meu filho. E muito lucro, porque Deus é cheio de misericórdia. Bom dia, um dia especial para você. Deus não vai pedir licença para resolver o teu problema. Mas não, ele não pede licença não, ele vem e resolve, né? Quando ele quer, quando ele se determina a nos abençoar, a coisa fica que fica, né? E o Neno fala assim, que saudade dos eventos dessa emissora. Lembra dos louvorzão El Shaddai? Botava uns 300, 350 pessoas ali dentro daquela igreja. Não dava nem para botar cadeira, o pessoal ficava em pé. E era só cantor cearense louvando. Teve também o Aerocristo, né? Você não chegou a participar. Em que nós fazíamos um trabalho, se não me falha a memória, todas as quartas-feiras no Aeroporto Internacional de Fortaleza, levando os cantores da terra para cantar ali na área de alimentação, né? Era algo maravilhoso, os passageiros passavam, muitos estrangeiros ficavam observando, olhando, né? E ali eu consegui, juntamente com o pastor Jorge Luiz, meu grande amigo Jorge Luiz, eu consegui que nós fizéssemos, né, aquele espaço cedido já no aeroporto internacional, já, né? E nós estávamos ali fazendo aquele trabalho em nome da rádio El Shaddai FM e levamos ali Marta Menezes, Liduína Moraes,
a Almerinda Alves, várias cantoras e cantores, né? Que na época estava conosco ali na programação. Ah, o próprio Adriano, eu creio que foi também, né? É, Janaí e o seu irmão também. Enfim, todos aqueles que faziam parte da família El Shaddai FM estavam conosco ali naquele evento belíssimo, né? E os louvorzão, então, nem se fala. Ah, que saudade, né? Eu vou tentar fazer um louvorzão qualquer dia desse para ver o que que dá, né? Ver se vai dar certo ainda. Mas nós vamos continuar louvando e exaltando o nome do Senhor, gente, porque já são 9 horas e 52 minutos. Meu Deus, o tempo passa rápido demais, né? Pois é. É o que eu sei fazer, gente, é isso, é comunicar, é falar do amor de Deus, né? É isso que eu sei fazer. Não sei fazer outra coisa, não. É isso que eu sei fazer. Mas eu vou trazer um louvor que nos lembra muito, muito mesmo, né? Esse louvor aqui, marca, é um símbolo do louvor cearense. Pingo de Lágrima, Marta Menezes. Se a memória não me falha... Nos horas, Jesus recolhe e leva para a glória, como cheiro suave nas suas mãos. Ele te conhece, ele já sabe tudo que você precisa. Ele faz a tempestade virar brisa para entregar a vitória em tuas mãos. De madrugada, o crente ora com coração aflito. Jesus responde, porque acha bonito o crente chorar nas asas da humilhação. Neste momento, o céu inteiro ali se manifesta. Jesus comanda e manda fazer a festa. Meu Deus, vale a pena. Para entregar a vitória em tuas mãos. Vale a pena. Chorar aos pés da cruz, sentindo o amor de Jesus dentro de mim. Vale a pena. Vale a pena sim. Chorar aos pés da cruz, sentindo o amor de Jesus. Dentro de mim. Aleluia, Jesus. É por isso que eu não abro mão desse Deus por nada na minha vida, irmão. E se você tem certeza de que vale a pena servir a Ele, levanta a tua mão para cima e manda glória para Ele, porque Ele está nesse lugar. Aleluia. Oh, meu irmão, cada pingo desta lágrima que nos olha, Jesus recolhe e leva para a glória, como cheiro suave nas suas mãos. Ele te conhece, ele já sabe tudo que você precisa. Ele faz a tempestade virar brisa para entregar a vitória em tuas mãos. De madrugada, o crente ora com o coração aflito. Jesus responde, porque acha bonito o crente chorar nas asas da humilhação. O céu inteiro ali
Jesus comanda e manda fazer a festa para entregar a vitória em tuas mãos. Vale a pena. Sentindo o amor de Jesus dentro de mim, vale a pena. Vale a pena sim chorar aos pés da cruz, sentindo o amor de Jesus dentro de mim. Comunicando, este amigo de vocês é o Arthur Campos. Você já conhece o pai, mas tem 10 dias que tu deves conhecer. Dia quieta, dia alegre, dia nunca. Bem, vamos em frente, né? Não diz assim, ó, nesse tempo os levitas da terra eram conhecidos através desta emissora. É verdade, né? Isso aí eu não estou aqui me auto-exaltando, não, mas nós sempre procuramos, da vez, aqueles cantores da terra. Como eu faço hoje com todo e qualquer louvador que aparece na El Shaddai Web. Né? Continuamos com o mesmo propósito, né? Que é divulgar, que é deixar com que as pessoas apareçam com o talento que Deus tem lhe dado, né? Então, não mudamos de forma alguma, continuamos com o mesmo propósito. E eu vou tentar me aproximar um pouco mais, nós estamos um pouco distante, né, desses cantores, mas eu vou procurar me aproximar um pouco mais, entrar em contato com eles, né, para que eles possam fazer parte dessa programação abençoada, ao vivo até, se for o caso, né? Convidando alguns deles para participar ao vivo aqui no programa Momentos do Louvor Cearense, né? Vamos trazer mais louvores? Vamos trazer, que não para não, meu filho. Aqui é igual a coceira de macaco na barriga de macaco, é direto, não para de jeito nenhum. Deixa eu ver quem vem louvar agora o nome do Senhor Jesus. Eu vou trazer agora uma cantora, eu tenho ela mais do que, como é que eu poderia dizer... Não é nem uma irmã em Cristo, é como se fosse uma irmã biológica mesmo, né? Uma pessoa que eu quero muito bem, uma pessoa que ajudou muito a Rádio Oxadai, uma pessoa que nós temos, assim, um amor muito grande por ela. E é um puro amor, amor em Cristo Jesus. Minha querida cantora Almerinda Alves, eu quero aproveitar e mandar um abraço especial para o seu esposo, Carlos Antônio, lá na cidade de Floriano, no Piauí. Né? Ô, terra gostosa esse Piauí. E a Almerinda vai nos falar de um puro amor, não é? Um puro amor aqui no programa Luz do Evangelho. Deus abençoe você, Almerinda, que Deus abençoe você, pastor Carlos Antônio, aí em Floriano, no Piauí. Vamos que vamos! Com palavras não posso expressar o grande amor que sinto no meu ser. Eu não sei explicar como este amor nasceu. É um amor.
estou na solidão. E a tristeza vem me atormentar. Mas eu penso no amor que existe em mim. De alegria sinto meu ser transbordar. É um amor tão puro, um amor tão lindo, que jamais vou esquecer. É um amor tão puro, um amor tão lindo, que jamais vou esquecer. Eu creio, amados, neste amor que transforma a vida, que transforma a vida. Se você não conhece este amor, venha agora que eu quero te mostrar. Este amor é Jesus, o meu Senhor, que morreu lá na cruz em meu lugar. É um amor, quero ouvir, tão puro, um amor tão lindo, que jamais vou esquecer. É um amor tão puro, um amor tão lindo, que jamais vou esquecer. Que jamais vou esquecer. Que jamais vou esquecer. Bem, vamos em frente com o programa Momentos do Louvor Cearense. Eu quero mandar um abraço para o Tiago, um abraço para a Suelen, que são os filhos da cantora Almerinda Alves. Ela já é avó, né? Eu acho que é filha do Tiago, né? Não sei se é do Tiago ou da Suelen, mas que é do Tiago, né? A netinha dela. Um abraço aí para vocês também, para a mãezinha dela também, pessoa ótima, maravilhosa, né? Vamos em frente com o programa Luz, a Luz do Evangelho, não, Eduardo? Momento do Louvor Cearense. De vez em quando eu dou uma escorregada, né? Mas é isso mesmo, faz parte, né? Faz parte. Nós estamos aqui só para a honra e glória do Senhor Jesus, e o resto é com Deus. Olha quem está conosco também, o comunicador Fernando Aires. Ele deu uma curtida aqui, né? Deu uma aparecida aqui rápida. E está participando do programa Momento do Louvor Cearense, aqui na El Shaddai. Agora vai ser todo domingo, viu, gente? A partir de 9 horas até 10 horas e 30 minutos, nós estaremos aqui com vocês com o programa Momento do Louvor Cearense, honrando esses cantores e cantoras da nossa terra, que louvam tão bem também, né? É, uma chance esse povo, né? Tem uns assim meio fraco como eu, mas refaz pá. Vamos que vamos com o programa Momento do Louvor Cearense. Tchau, mundo ruim, uma morada Jesus preparou. Conquistando você com som e qualidade aqui. Na minha. Vamos lá, El Shaddai. Tchau, mundo ruim, uma morada Jesus preparou pra mim. Isso aqui é pra quem vê. Se você crê que hoje vai descer vitória, erga as mãos e dê um glória para o Deus de Israel. E as promessas do Senhor vão ser cumpridas, e a bênção pra tua vida hoje vai descer do céu. Quem prometeu não foi Maria nem José, por isso use a sua fé e glorifique ao Senhor. E nesta luta que você está passando, Ele está trabalhando pra te fazer vencedor. Eu quero comigo assim, ó. Eita coisa boa, deixar o mundo pra ganhar uma coroa. Pois é, que coisa boa, né? Tá chegando o dia, tá chegando a hora, os dias estão sendo abreviados e já já a gente vai ter aquele encontro, né? Ah, Senhor, tem misericórdia de mim, né?
Nós vamos então louvar também o nome do Senhor. Peço desculpa a vocês, mas agora chegou a minha hora também de dar uma louvadinha, né? Eu também gosto de louvar o Senhor. Soldado Lutador, né? Um cover maravilhoso. Estou fazendo essa homenagem para o meu querido Salatiel Santos. É para você, Salatiel, que eu dedico esse louvor em nome de Jesus. Vamos que vamos! Estão doendo seus pés, quase não suporta a dor, mas está com a mão arado. Mesmo estando já cansado, é soldado lutador. Suas forças se acabaram, já não tem tanto vigor, mas só fala a verdade. Não é soldado covarde, obedece ao seu senhor. Mesmo quase sem poder, nunca para de lutar. O que não pode fazer sozinho na batalha, pede alguém pra lhe ajudar. Jamais pense em desistir, pois trabalha com prazer, sofre como um bom soldado, mesmo estando já cansado, quer lutar até morrer. Nunca pense em descansar, ofegante ele vai. Sua chama não se apaga pela obra, o amor do seu coração não sai. Muitas vezes já chorou, mas a arma ele possui. Se no campo ele tombar, consegue se levantar com a ajuda de Jesus. Mesmo quase sem poder, nunca para de lutar. O que não pode fazer sozinho na batalha, pede alguém pra lhe ajudar. Jamais pense em desistir, pois trabalha com prazer, sofre como um bom soldado, mesmo estando já cansado, quer lutar até morrer. Mesmo quase sem poder, nunca para de lutar. O que não pode fazer sozinho na batalha, pede alguém pra lhe ajudar. Jamais pense em desistir, pois trabalha com prazer, sofre como um bom soldado,
mesmo estando já cansado, quer lutar até morrer. Sofre como um bom soldado, mesmo estando já cansado, quer lutar até morrer. Olha, eu nunca me senti dentro desse louvor como hoje, viu? Soldado lutador, belíssimo louvor aí de autoria do Salatiel Santos, né? Muito lindo, para a honra e para a glória de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Vamos em frente, vamos em frente. Confio nele e não abro mão. Mas de jeito nenhum eu vou abrir mão. Olha, preste bem atenção uma coisa que eu quero dizer para você. Hoje, domingo, a partir das 18 horas e 30 minutos, aqui na Assembleia de Deus, à luz do Evangelho, nós teremos o nosso culto de adoração. Vai estar à frente desse trabalho os diáconos Fernando e Oceana, casal maravilhoso aqui da Casa do Senhor, é quem vai dirigir esse trabalho hoje. Para honra e glória, venha adorar a Deus comigo, conosco aqui na nossa Assembleia de Deus à Luz do Evangelho. Venha, eu vou dar o endereço para você, você já conhece, mas tem pessoas que ainda não sabem. É aqui na Rua 12, número 257, Parque Santana, no bairro do Mudubim. Estamos aqui aguardando você de braços abertos, né? Para te dar aquele abraço especial. Como eu costumo dizer, depois do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a melhor coisa que existe, ou a coisa mais importante que existe na casa do Senhor, é a tua presença visitante. Seja bem-vindo, não é? Em nome de Jesus. Pergunto a ti, agora irmão, se existe alguma coisa impossível para Deus. Deus prometeu pensar o seu povo, que ele cumprirá. Seja na guerra ou mesmo no fogo, conosco está. Confia, igreja, no Deus da promessa, que a vitória é certa. Ele é o mesmo de ontem e hoje e sempre será. E vamos que vamos, 10 horas 15 minutos em Fortaleza. Você tem as marcas de Cristo? Tem? Eu tenho. Vamos trazer então o próximo louvor, não é? É ela, Marta Menezes, aqui no programa Luz do Evangelho. Não, Momentos do Louvor Cearense. Canta, Marta. Existe um mistério profundo na vida do crente. Por onde ele passa é um fogo com brilho de Deus. O crente fiel, quando fala, demônio se cala, cai fogo do céu. Ele é o ministro de Deus com ação sobre a terra, pois traz em sua forma de agir os sinais de Jesus. São marcas do meu Salvador, a verdade, a paz, retidão e amor. São marcas que Cristo nos deu com seu sangue na vida do crente, que é salvo, que é forte e obediente.
de Cristo são vistas por onde ele passa. Tua vida é de fogo que não tem fumaça. Exemplo de Cristo, um crente fiel. As marcas de Cristo são vistas onde ele trabalha. O dedo que aponta não encontra falha. Pois Deus é com ele, honrando sua fé. É assim que eu vejo no crente as marcas de Cristo. Deus tem poder pra fazer mais que isso, pra manter um crente sempre de pé. Aleluia. Eu trago na alma e no corpo as marcas de Cristo. As marcas de fora por dentro são vidas pra mim. A prova é dura e às vezes meu corpo enfraquece, não posso agir. Então Jesus me robustece, eu vou prosseguir. O crente fiel é provado na prova de fogo. Porém, ao passar na fornalha, é com o anjo de Deus. Total livramento ao crente da morte e do pó. Pois Deus jamais deixa o crente o menino do sol. As marcas de Cristo são vistas na vida do crente, que é salvo, que é forte e obediente. Um crente que anda ligado com o de Cristo são vistas por onde ele passa. Sua vida é de fogo que não tem fumaça. Exemplo de Cristo, um crente fiel. As marcas de Cristo são vistas onde ele trabalha. O dedo que aponta não encontra falha. Pois Deus é com ele, honrando. Mais que isso, pra manter o crente sempre de pé. É assim que eu vejo no crente as marcas de Cristo. E Deus tem poder pra fazer mais que isso, pra manter o crente sempre de pé. Meu Deus, tá aí que coisa linda, né? As marcas de Cristo com a nossa querida Marta Menezes. Eu pedi para você observar o cidadão que estava ali por trás. Por quê? Vou te explicar. Esse é o meu querido pastor Ananias, que já dorme no Senhor há alguns anos. Ele muito me ajudou na minha caminhada espiritual, né? Me lembro do episódio que ocorreu logo que eu inaugurei a Rádio El Shaddai FM. Tinha um cidadão, parece que baiano, que estava aqui no Ceará e estava se congregando com o pastor Ananias. Ele chegou para mim e disse: olha, pastor Eduardo, a igreja que eu me congrego não é todo mundo que prega lá, não. Porque a igreja lá é cheia, tem muitas cadeiras no púlpito, no altar, melhor dizendo, e é cheio de homens de paletó preto. E não é toda gente que chega ali e pode pregar, não. Eu digo, amém, irmão. Graças a Deus que é uma igreja santa, uma igreja santificada. Mas até aí eu não sabia de que igreja se tratava. E de repente eu me lembro como hoje eu fui... Inclusive eu fui convidado, né? Eu fui deixar a cantora Almerinda Alves, que ia louvar lá nesse culto. Era um culto do departamento de senhoras. E a esposa do pastor Ananias, a irmã Mazinha, que também já dorme no Senhor, ela estava no púlpito e eu notei que ela estava muito aflita. Ela me chamou para mim sentar no altar e tal, me deu a honra.
E de repente ela chegou para mim e disse: ô, irmão Eduardo, me ajuda. Eu disse: o que foi que houve, minha amada? Não, é porque a pregadora não pôde vir. Já teve uma série de problemas hoje em casa. E aqui na minha casa mesmo, nós tivemos livramento da nossa neta e tal. E será que o irmão podia trazer a palavra? Eu digo: bom, irmã, o soldado tem que estar sempre preparado, né? Eu posso? Seja feita a vontade de Deus. Irmãos, quando eu empunhei o microfone, Deus falou no meu ouvido: essa é a igreja que o irmão falou, que era a igreja dos homens de paletó preto, que nem todo mundo pregaria nela. E eu glorifiquei e exaltei o nome do Senhor. Porque a palavra do homem é uma coisa, a palavra de Deus é outra. Né? Isso é apenas uma pequena passagem. Tem outras histórias belíssimas, né? Belíssimas para a honra e glória de Jesus. Não é para a honra e glória do Eduardo, não, que eu não sou ninguém. Eu sou, como diz João Batista, o menor dos menores. É necessário que ele cresça e que eu diminua cada vez mais. Porque toda a honra, toda a glória deve ser dada a ele, ao Deus, ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Esse sim é merecedor de toda a honra, toda a glória e toda a exaltação. Somos seres humanos que habitamos em tabernáculo carnal e que podemos falhar. Podemos pecar, podemos errar. Mas o Senhor é cheio de misericórdia e a palavra diz que a sua misericórdia é a causa de não sermos consumidos. Eu acredito nessa palavra porque ela é viva e eficaz. E eu estou dentro dessa palavra. E eu creio que Deus vai abençoar este momento de louvor cearense. Esse programa vai à frente para a honra e glória do Senhor Jesus. Deus vai abençoar a Rádio El Shaddai Web Fortaleza. Porque o intuito aqui não é que o Eduardo apareça. O intuito aqui é que o Deus do Eduardo apareça. É que Jesus, nosso Senhor e Salvador, que se fez maldito na cruz do madeiro ali por mim e por você, seja o único a ser honrado e glorificado nesse lugar. Nós estamos chegando ao final da primeira edição na Web Rádio, porque na Rádio FM já existia do momento do louvor cearense. Eu quero agradecer a você que nos acompanhou. Momentos? Confesso a você que dá nó na garganta às vezes a gente se lembrar de certos momentos que passamos com esses cantores que estão alencados aí, não é? Nesse mural. Eu fiz as pressas já hoje de manhã. Falta muita gente aí. Tem muita gente para ser colocado aí. Mas aí são alguns deles que estiveram comigo durante essa caminhada. E vão continuar até quando Deus permitir e quiser. Deus abençoe a todos. Deus te dê um domingo abençoado. Domingo cheio de bênção, cheio de paz, cheio de harmonia, cheio de realizações. E que ele venha se fazer presente. Não só no culto da Assembleia de Deus à Luz do Evangelho, mas em todos os cultos que serão realizados. Meu Deus e Pai Todo-Poderoso, eu te agradeço, Senhor, porque Tu és o dono de tudo, realmente. Tu és aquele, Senhor, que quando nós necessitamos, Tu estás com a mão estendida. Não importa o julgamento do mundo. Olá para Jeremias, capítulo 29, 11. Lá em Jeremias, capítulo 29, 11, está escrito: vou falar com as minhas palavras. Não importa o pensamento dos homens a teu respeito, mas sim o que Deus pensa ao teu respeito. Isso sim é o que importa. Pensamento de paz. E que essa paz venha transbordar em todos os corações das pessoas que estão nos acompanhando. Tenha um domingo abençoado. Tenha uma semana abençoada que se inicia para a honra e glória do Senhor Jesus. Deus Pai Todo-Poderoso, entrego em tuas mãos, Senhor, essa programação de hoje. Quero entregar em tuas mãos também a vida da minha mana, Beatriz Campos, de Brasília, juntamente com meu cunhado Martiniano, que apareceu agora por aqui. Da cantora Ruth Costa, que também está por aqui conosco. Obrigado, cantora de Deus. Muito obrigado por estar participando dessa programação. Que Deus proteja a tua vida. Que Deus dê seguimento nesse trabalho tão bonito que você vem realizando para a honra e glória do Pai. Obrigado, Deus, por mais um dia que tu me concedeu. Difícil? Mas eu estou contigo. E vamos que vamos. Porque Deus é maior. Deus é maior. Deus está conosco. Obrigado, povo de Deus. Receba um grande abraço desse amigo de vocês, Eduardo Campos. Fiquem na companhia do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. E eu volto a repetir: usa-me, Senhor, segundo a tua vontade e não segundo a vontade dos homens. É isso que eu te peço. É isso que eu te agradeço. Em nome de Jesus, que vive e reina para sempre. Amém. E graças a Deus. Até o próximo domingo,
com o programa Momento do Louvor Cearense. Até segunda-feira, se Deus permitir. Se eu ainda estiver por aqui, nós estaremos. Teremos um encontro marcado no programa A Luz do Evangelho. Nessa sintonia vamos dar as mãos. Rádio Shaddai FM. Rádio Shaddai FM. A rádio do coração de Deus. Rádio Shaddai. Rádio Shaddai.